Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre como procurar sobre DTM e ATM, bruxismo no Google, porque a maioria dos pacientes chegam para mim e me dizem que não sabiam nem o que era bruxismo, será que tem a ver com bruxa, alguma coisa assim? DTM muito menos. Então, algumas dicas, né? Geralmente, quem padece de DTM, que é a disfunção dessa articulação que abre e fecha a boca, que é a ATM, vai ter dores de cabeça, né? Dores na região mastigatória, dores orofaciais, cliques, estalos, apertamento dental, né? Rangimento dos dentes. Então, como procurar no Google? Geralmente, um dentista vai ser o especialista em DTM e DTM, dentista, a região onde você tá e as dores, né? Pode falar dores na bochecha, dores de cabeça e colocar DTM junto na frase de busca. Provavelmente você vai achar um profissional especialista na sua região.